Américo Final, de 19 a 10. Blocos 86, Huracan Campeão Menino, Redor, Arizon Yuki, Expositor, Campanhas Ávila, Tereza, Meira e Cajete. O dirigente é César Augusto Chanfrini. Média das andaduras 11 e 100. O box 86 é o Furacão da Ribeirão Bonito. Esse zaino é um filho de Vinagre Rio Tinto em Alegria Sombra. Criador Arizon Jung. Expositor, Cabanha As de Ouro, Querência Azul, Tuneira e Cabanha KG. O ginete é o César Augusto Chanfrini, credenciado em esteio com uma média de 19.826. Acesse o site www.abccc.com.br/freio-de-ouro e tenha as médias desse 17º bocal de ouro.
média da figura 11.250. Média da volta sobre vatas esmarradas, 10.542. Está autorizando a parte. Agora. Notas a primeira fechada. Pro outro lado, valendo. Notas a segunda fechada. O primeiro campeonato, votos 86. E a média, 8.583. Autorizados. Ambos penalizados com menos um ponto de placa. Notas do boxe 60, o cavalo Virgílio. Notas do boxe 86, cavalo Zaino. Notas do boxe 60, Dom Alberto Kaiser, o cavalo Tordilho. E a média 10.125. Notas do cavalo 86, o Zaino, Furacão do Ribeirão Bonito. E a média 11.125.
063. E o jurídico é o César Augusto Chofreni. Está com meta parcial de 18.141. Está autorizado a partir. Concluindo a parte, notas. Penalizado por reações. Valendo. Notas da primeira fechada. Analisado por tentativa e manter por domínio. Autorizada a segunda fechada. Valendo. Notas da segunda fechada. E a média, 9.376. Próximo concorrente é o box número 86, Huracão do Ribeirão Bonito, está autorizado. Já prepara a box 75. Concluída a prova, por favor, se apresentam jurados para efetuar o recurso e receber as notas. O box 86 é o Furacão do Ribeirão Bonito, por Viragro Rio Tinto, em Alegria Sombra. Criador, Arizon Jung, expositor, Cabanhas As de Ouro, Querência Azul, Tuneira e Cajé. E o ginete é o César Augusto Schelfeire, vem com média parcial de 17.952. Já prepara o box 75. Média do box 86, 15.500. Notas do box 67, o cavalo tostado. Notas do box 86, o cavalo zaino. Corre novamente a dupla, mudando de lado. Notas do box 67, Avatar dos Castanheiros, o cavalo tostado. E a média, 17.750. Notas do box 86, Furacão do Ribeirão Bonito, o zaino.
Média 16.